Pessoal, olha só. Pensa aqui comigo, ó. Pra gente matar só um circuitinho misto, pra tu sentir qual é a ideia por trás do problema. Duas em série, ó, e duas em paralelo. Olha só como é que eu fabrico o circuito pra resposta ficar interessante. Primeiro eu vou pensar assim, eu quero uma associação em paralelo que seja boa de fazer. Será que 30 com 60 é bom? Deixa eu ver. 1 de 60 mais quantos? 2 de 60 dá 3. 60 dividido por 3? 20. Então vai ficar gostoso aqui, 20. Mais 10 dá 30. E mais 30 pode ser, que aí dá 60. Eu quero que dê uma resposta inteira. Então eu vou botar aqui o triplo de 60, que aí eu sei que vai dar a resposta bonita. Eu gosto de mostrar para o aluno como é que eu crio um problema, porque isso ajuda o cérebro dele a desfazer o que eu acabei de criar. A pergunta é, qual é a tensão e qual é a corrente em cada maldito resistor? Eu quero o I e o V nesse, nesse, nesse e nesse. É o que eu chamo de matar o circuito. Vamos lá, o que, que tu já sabe fazer aí? 40. Claro, 40. Alguém discorda? Não. Né? Equivalente, né? Honesto pra caramba. Não. Fizemos agora juntos, não foi? 20. Deu 20. Vê se o circuito não tá ficando bobo. Né, circuitinho queridão? Olha só que delícia. E aí, 40 com 20. Meu Deus, o circuito ficou bobo. Esse circuito bobo eu sei calcular o que eu quiser dele. Até porque só tá faltando o... ampere. O ampere, a corrente elétrica, parabéns. Claro, 180, 60 aí, 18 por 6, 3 ampere. Cuidado, é 3 ampere para todo mundo? Não. Deixa eu pensar, esse circuito nem existe. Ele nem existe, mas eu sei que se ele existisse passaria 3 ampere. Esse circuito existe? Não. Ele é equivalente, mas ele não existe. 3 ampere, quanto passa por aqui? Quantos ampere? 3. E aqui? 3 ampere. Quanto é que está passando aqui? 3 ampere. Chega aqui quanto? 3. Mas eu não sei quanto vai para cima e quanto vai para baixo ainda, que eu não sou adivinha. Mas eu tenho certeza que aqui vai sair? 3 ampere, claro. Esses 3 ampere que eu calculei, tá valendo só para os caras que estão em? Sério. Que era a característica, né? Em série, a corrente é a mesma. Então tu já consegue calcular a DDP em cima deles para mim? Parabéns, mas já vamos concluir lá. Nessa hora estava mais confortável para pensar. Parabéns, se o número fosse muito feio, né? Ia ficar ruim de concluir, mas eu gostei do teu raciocínio, garoto. R vezes I, quantos volts? Obrigado! R vezes I, quantos volts? 90 com 30. Eu já usei 120 dos 180. Quanto que sobrou para a galera que está em paralelo? 60, será? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Passa quanto nesse hipotético de 20? 20 vezes 3? Esse 20 ohms é equivalente a quem? Não é equivalente aos caras que estão em paralelo? Verdade, ó. E aí tu tem razão, né, amigo? Se tem 60 volts em 30 ohms, V igual a R vezes I, dá 2 por cima. Eu pensei na real 30, são 2,60, né? Claro, claro. 60 dividido por 60, 1 ampere. É justo dizer que a associação em paralelo é divisora de corrente? Sim. Os três que chegaram, um passou por baixo e dois por cima. Sim. No cara que tinha o dobro da resistência, passou a metade da corrente. Todo sentido. E isso foi só o primeiro exemplo. Primeiro nós vamos fazer um monte em série, um monte em paralelo, para depois chegar aqui. Foi muito terrível? Não. Não, cara. Se tu treinar, tu vai chegar junto. Muito obrigado pela paciência e pela atenção. Até daqui a pouco.